Come on, float it! Go, go, go! We'll be right back.
Olá pessoal, espero que tenham curtido aqui a gameplay de Podchellas. Esperem aí pelo Mirror Mode aqui no canal. Muito obrigado por estarem a assistir aqui às gameplays e séries do canal. E Kappa Games Off, my friends. E não se esqueçam de ver mais vídeos e séries aqui no canal Kappa Games. Fui! Olá pessoal, aqui é Kappa Games. Se gostarem aqui do canal Kappa Games, não se esqueçam de subscrever e vejam mais vídeos aqui e séries no canal Kappa Games. E Kappa Games Off, my friends. Fui!